Pifou a bateria. Alguma coisa eu devo ter feito no passado pra merecer isso, viu? Boa tarde. Em que posso ajudá-la? O senhor entende de automóvel? Eu tenho a solução perfeita para o seu problema. Ai, obrigada, senhor. É Ernesto Fantini, a senhora? Senhorita Lucinda. Essa jovem chama-se Evelina. E não é minha filha, não. Ela é filha dos meus patrões. Ah, muito prazer, senhorita. Senhora, no caso dela. Evelina é casada. Eu vou mandar um mecânico, tá? E a minha filha, como está? E a minha filha, como está? Não, a Evelina está bem, ótima. O que foi que você fez com o meu carro, Lucinda? Bateu numa árvore, é claro. Bateu numa árvore, é claro. Não, nós tivemos a sorte de encontrar um anjo no meio do caminho que nos trouxe aqui até o hotel. Um homem à procura da sua identidade. Esqueci o celular no nosso carro. Que coincidência, o senhor ser hóspede no mesmo hotel que a gente? Ah, dona Evelina, não existe coincidência. São truques que Deus faz para não ter que explicar muito. O pai da Evelina mandou agradecer pela sua gentileza. Pois é, o senhor estava indo no sentido oposto, teve que voltar. É, às vezes a gente tem que voltar para achar o caminho certo. Achei. Nada mais do que uma emoção. O anjo já chegou. O que é que tá acontecendo com você, Lucinda? De uma mulher que não revela a idade de jeito nenhum e aceita a ajuda de um estranho numa estrada deserta, meu amor, você pode esperar qualquer coisa. Vou deixar você um minutinho e vou até a mesa dele. Lucinda, você foi mesmo educada na Suíça? Eu não acredito. Seus pais acreditam. Linda noite, não, seu Ernesto? Eu diria que essa noite está formidável. A senhorita está linda. Ah, muito obrigada. O senhor também está muito elegante. A não ser que esteja esperando alguém, nós gostaríamos de convidá-lo para a nossa mesa. Ah, muito obrigado. Dona Lucinda, o doutor Caio no telefone para a senhora. Ora, eu já vou, obrigada. Com licença, é só um instante. Eu volto em seguida. Sente-se, por favor. Muito obrigado. Peço desculpas. A Lucinda é um amor de pessoa, mas é inconsequente. Ela nem perguntou se o senhor tinha companhia, não é? Eu não estou esperando ninguém. Aliás, eu estou só, nesse lindo lugar, em repouso forçado. O senhor disse que coincidências não existem, mas só hoje passamos por duas. Sim. Primeiro que estamos no mesmo hotel. E a senhora também está em repouso forçado? É. Os médicos têm essa autoridade. Médicos? Acho que temos muito mais em comum do que eu imagino. Eu só quero que você diga a Evelina que eu amo muito. Que estou sofrendo. E que não faço outra coisa senão orar por ela. Boa noite, Lucinda. Muito obrigado. Meu descanso forçado aqui, na verdade, é uma preparação. Eu vou passar por uma cirurgia difícil. É exatamente o que acontece comigo. A minha cirurgia também não é nada fácil. Mas acho que nós não escolhemos muito bem o lugar e hora para esse tipo de conversa, não, não é mesmo? Não, não. Eu acho que lá dentro, uma conversa sobre doença ficaria menos triste com aquele povo dançando, aquelas caras de gente sadia, rindo em volta, não é? Agora entendo por quê. Como?
no carro. O seu olhar foi o olhar mais triste que eu vi em toda a minha vida. Sr. Fantini, eu também viajei para fugir dos psicólogos, analistas e semelhantes. Desculpe, eu não quero ser inconveniente. Mas é que a sua tristeza é muito parecida com a minha. Não, o senhor não é uma pessoa triste. Por o teatro, eu me escondo atrás da máscara do riso. Eu sei que um tumor na suprarrenal não é motivo de piada, mas se serve de consolo. Até que o nome da nossa doença é muito bonito, não é? É, irônico, né? Um nome bonito para uma coisa feia. Vamos combinar o seguinte? Fica proibido nós pronunciarmos esse nome essa noite. Combinado. Você já leu alguma coisa sobre espiritualismo? Quer saber se eu tenho uma religião? Eu sou católica, vou à igreja, sigo mais ou menos o que o padre diz, mas eu não sou fanática. E o senhor? É, até que eu gostaria de ser religioso, mas eu me sinto mais uma pessoa que corre atrás da verdade. Um livre atirador no campo das ideias. Então o espiritualismo é um passatempo? Passatempo não. É necessidade. Eu não sei se vou sobreviver depois dessa operação. Então eu leio sobre espiritualismo como se fosse fazer uma grande viagem. O senhor é daquelas pessoas que quando vai para algum lugar quer saber logo sobre a moeda, a língua, os costumes do povo daquela região. Exatamente. Eu sei que é um curso rápido, mas eu sinto que eu não tenho tempo suficiente para aprender tudo o que eu quero. Vocês não vêm jantar, não? Já vai ser servido. Não, Lucinda, eu não estou me sentindo muito bem, não. Não quero jantar. E o senhor, seu Ernesto? Não, obrigado. Muito obrigado. Vai você, o senhor Ernesto me acompanha até o saguão depois. A minha obrigação é estar com você, Evelina, principalmente se não está se sentindo bem. O nosso assunto aqui é sobre a melhor maneira de se preparar para a morte. Você quer dar a sua opinião, é muito importante para a gente. Cruz credo. Ah, o doutor Caio ligou, Evelina. É mesmo, Lucinda? Ele não quis falar comigo? Quando é que ele vem? Bom, ele disse que... os dois iam sofrer muito se falasse com você, que ele está muito triste, disse que te ama muito, que vive orando pela sua recuperação. Ah, e disse também que ele está em viagem de negócio. Se puder, ele dá uma chegadinha aqui. Jantar maravilhoso. Depois, dancei com o cantor da orquestra, né? Ai, que voz tem aquele homem, meu Deus. Você precisa de ajuda, Lucinda. Não, preciso de um marido. Bom dia. Bom dia. Senta com a gente. Obrigado. Bom dia, senhoras. Digo, senhora e senhorita. Não, a gente já se conhece, não precisa de senhora, senhorita, não. Isso é muito antigo. Todo mundo é você agora, pronto. Sabe qual foi a sensação que eu tive quando vi você pela primeira vez? Que eu já te conhecia de vidas passadas. A natureza humana é como aquela charrete que está passando. Veja, o condutor é o espírito. O cavalo é o perispírito. E a charrete é o corpo físico. Os três trabalham juntos. E assim eles fazem a sua viagem. Eu sei que é uma maneira grosseira de explicar, mas eu acho que dá para entender, não dá? Eu não entendi. Eu fiquei mais confusa ainda. Peri o quê? Perispírito. Conforme o pensador francês Allan Kardec, perispírito é uma matéria sutil que envolve o espírito. Gente, lembrei agora. Fui convidada para um passeio pelas termas. Já estou atrasada. Mas... Com licença. Lucinda. Você... Fui. Vamos combinar, hein, que esse papo, pelo amor de Deus. Ela não quis me ouvir, mas eu vou tentar me explicar melhor. Imagine você que a charrete quebre e fique imprestável. O que é que o condutor faz? Ele libera a charrete, monta no cavalo e segue sua viagem. Isso os espíritas chamam de desencarne. Passado um certo tempo, esse mesmo condutor recebe uma nova charrete com o mesmo cavalo. É a reencarnação. E onde você aprendeu tudo isso? Você se comunica com os mortos? Não, ainda não. E mesmo assim acredita?
Poderosa essa sua crença, viu? Mas eu prefiro a minha. Eu não tenho dúvidas, não preciso ficar questionando nada. É mais confortável. E se nós tivermos uma outra vida depois desta? Vou levar as desilusões desta vida comigo. O que eu posso fazer? Você é jovem ainda. O tempo vai fortalecer a sua sensibilidade. É que eu não vejo fundamento nisso, não. Você acredita mesmo que a gente pode reencontrar pessoas queridas depois da morte? Eu não sou de fazer citações, mas tem um pensamento de Shakespeare que diz o seguinte: aos infelizes, o melhor remédio é a esperança. É por isso que acredito no reencontro. E você pensa em alguém que gostaria de reencontrar depois da morte? Pense em alguém que gostaria de não reencontrar. A curiosidade está me matando por dentro, mas eu juro que eu não vou perguntar quem é. Pode ficar tranquilo. Você já marcou a data da operação? Meu marido marcou com o médico. Vai ser daqui mais ou menos 2 semanas. E você? É mais ou menos isso. Eu vou ser operado no hospital... Não, não fala. Não fala. É melhor saber só quando, não onde. Para você e para mim. Eu estou sentindo aqui um tom de despedida. Não sei por que vamos deixar morrer um sentimento tão lindo que mal acaba de nascer. Por favor, não me interprete mal. Eu estou falando em amizade. Eu vejo em você uma filha. A filha que eu gostaria de ter. Não me conhece o bastante para confiar tanto, Ernesto. O acaso nos aproximou, a doença em comum nos deu assunto para conversa. Nada além disso. A amizade não nasce por acaso. Quem garante que a doença em comum não foi mais um truque de Deus para nos aproximar? Agora não sei mais o que dizer. Adeus. Até nunca. Ou até breve. E corroído por um ciúme tão feroz que faria inveja ao próprio Otelo, aquele marido apaixonado abandonou tudo, pegou seu automóvel e desvairado rodou milhões de quilômetros para salvar a sua amada das garras do vilão. Bela interpretação, bela interpretação. Mas a Lucinda é exagerada. O homem tinha idade para ser meu pai. Velho sedutor é o mais perigoso dos rivais. E para me deixar furioso, diz ela que o sujeito é tipo galã de cinema. Eu só vivo para você, meu amor. Se você soubesse o quanto eu te amo. Eu sei, minha querida. Eu sei. Eu vou ficar boa dessa doença. Eu agora tô feia, tô magra. Eu sei que eu tô, amor, mas isso passa. Eu sei, você vai ver. Eu vou cuidar de mim e eu vou ficar linda. Só pra você. Você está tão linda, como sempre foi. Eu vou cancelar todos os meus compromissos. O que você ordenar, eu faço. Você tem sido tão maravilhoso. Me faz companhia. Atende todos os meus pedidos. Me desculpa, Eu me esforço para evitar, mas de vez em quando eu me escondo atrás do riso. O que disse o médico nesse seu último encontro com ele? Vou fazer uma operação exploratória. Mas com toda a franqueza, meu amigo, não vejo nenhuma esperança de êxito. Não disse nada que pudesse diminuir as nossas esperanças. Os médicos estão otimistas. Jura, amor? Tanto o cirurgião quanto o cardiologista acham que a cirurgia tem todas as possibilidades para ser um sucesso. Você estará sob a proteção de Deus. Caio... Caio, você disse o nome de Deus, Caio. De todos os presentes que você já me deu, esse foi o melhor, o mais lindo.
E o mais importante? Quem sabe alguma coisa em mim tenha mudado para melhor. Alô? Eu pedi pra você não ligar na minha casa. Pela musiquinha que eu tô ouvindo, a festinha da volta do amor conjugal deve estar ótima. Eu não fui convidada por quê? Eu não posso falar agora. Mas pode ouvir. Um mês é tempo demais pra uma segunda lua de mel fingida. Ou será que não é fingida? Ou será que o brilhante advogado redescobriu os encantos da esposinha ternura? Assim que tudo terminar, eu ligo pra você. Ah, terminar. Enfim, uma palavra de alívio. O médico deve ter garantido isso e você não teve sequer a decência de me ligar dando a notícia, não é, doutor Caio? Eu vou desligar. Eu vou desligar. De mim você não se desliga nunca. Nem pelo telefone. Quem era? Uma cliente, inconformada com minha ausência no escritório. Seus pais foram passar uns dias na fazenda. Diz o senhor Amâncio que após a sua cirurgia, quando você estiver em recuperação, eles vêm te visitar. Não vieram agora porque iriam ficar deprimidos. Acabo de passar por uma crise horrorosa. Dor no corpo todo, náusea. Mal-estar insuportável. E o Caio tá onde? Tá conversando com o médico. Não é melhor ficar deitada, Evelina? Agora ele sabe que eu sei. Se não tem certeza, pelo menos desconfia. Era uma cliente. Uma cliente no telefone. Tá bom. Essa criatura não merece que você sofra por ela, Evelina. Eu me infeliz. Põe bilhetes no bolso dele, lenços sujos de batom. Tudo uma provocação. Mas não se deixe intimidar. Você é esposa dele. Reaja. Põe essa oportunista pra correr. Eu quero viver, Lucinda. Eu quero viver. Eu vou me curar. Eu vou reconquistar meu marido. Eu vou me dedicar a ele com um amor tão grande, mas tão grande que essa outra ela vai sumir da vida dele, como se nunca tivesse existido. Ela vai sentir vergonha, Lucinda. Agora você vai ficar curada. Vai voltar a ser a moça linda que sempre foi. Dr. Caio vai acordar. Vai se dar conta da esposa maravilhosa que tem. Jogue nas mãos da outra uma felicidade que é sua, Evelina. O direito de escolha é seu. Thank you.
Que bom que tenha despertado, senhora Evelina. Como está se sentindo? Eu estou me sentindo muito bem. Por favor, você pode chamar o meu marido? Ele deve estar na sala de espera. O médico está vindo aí para avaliar as suas melhoras. Claro, claro, eu entendo. Como é seu nome? Isa. Isa. Obrigada, Isa. Eu estou me sentindo tão bem disposta. Eu quero dividir essa alegria com minha família, com meu marido. Aliás, me mudaram de quarto, você sabe por quê? Este é mais tranquilo. A senhora passou por uma cirurgia difícil. Deve agora repousar, se refazer. Bom dia. Bom dia. A operação foi bem sucedida, graças a Deus. Eu devia só agradecer e não questionar nada, mas... o bem-estar que eu sinto é meio estranho. Bem-estar meio estranho pode ser uma advertência. Mas houve algum problema que eu desconheça? Eu gostaria de falar com o meu médico, por favor. Ele fez a parte dele, dona Evelina. O encarregado agora sou eu. Eu entendo. Desculpe, eu não sabia. Desculpe. Eu posso ver alguém da minha família, o meu marido? Neste momento não lhe faria nenhum bem, pode acreditar. O encontro com pessoas da família seria péssimo na sua situação. Mas isso é um absurdo. Procure se distrair, senhora Serpa. Não gosta de ler? Temos uma biblioteca. Parece o... Que ótima surpresa. Pensei que estivesse deitada. Por quanto tempo eu dormi, Isa? Uma semana. E o resultado já se vê que é ótimo. Evelina, por favor, tome esse alimento. Muito bom. O que é isto? É um alimento, nada mais.
Dormir uma semana, isso é normal? O sono é um remédio poderoso. Aquele jardim lá embaixo é tão bonito. Será que eu poderia... Eu tô me sentindo bem, não se preocupe. Ótimo. Passei, faça amizade, senhora Evelina. E se precisar de alguma coisa, é só mandar me chamar. Evelina. Ernesto, Ernesto! Ai, um rosto conhecido, graças a Deus. Eu sabia que ia encontrar você novamente. Ai, como é que você tá? Como é que foi sua operação? Bem, eu acho. É. E você? Eu tô me sentindo ótima, é. Só tenho que vigiar de perto os meus pensamentos, as lembranças, principalmente a da família. Lá vem você de novo dizer aquilo que todo mundo chama de coincidência. Mas que não passa de um truque de Deus pra não ter que explicar muito, né? Segundo meu amigo Ernesto. Sabe que a última vez que eu encontrei a minha mulher e minha filha foi um pouco antes da cirurgia. Mas quando eu cheguei aqui, eu me lembrei delas. Aí passei por uma crise horrível. Você foi operado neste hospital? Não, e você? Não. Desde quando você está aqui? Tudo que eu sei é que eu dormi durante uma semana. Você não vai ficar sabendo de nada. Existe aqui a lei do silêncio. Médicos, assistentes, enfermeiras, são todos muito educados, mas eles fogem das perguntas. Quanto aos pacientes, então, eles não sabem quando chegaram, por que estão aqui e quando vão sair. Você está me deixando assustada, Ernesto. Que lugar é este? Onde estamos? Eu acho que nós estamos num hospital psiquiátrico. Que relação tem um tumor na suprarrenal com transtornos mentais? Com licença. A senhora aqui é a dona Alzira, não é? Eu mesma. Que deseja? Eu sou Evelina. Muito prazer, dona Alzira. O pessoal aqui fala muito bem da senhora. Que pessoal? Quem anda falando o quê de mim por aí? Eles falam que a senhora é muito bem informada. Ah, então mentiram pro senhor, viu? Porque eu aqui não sei da vida de ninguém. Não, não, dona Alzira. É sobre o hospital. Que lugar é este aqui onde... Pode tomar, sem medo. Esse refresco é gostoso, calmante. Mas tem outro aqui que eles dão, que é sedativo. Tomou, dormiu. Me falaram que a senhora está aqui há muito tempo, dona Alzira. Desde que eu caí na minha casa, me trouxeram para cá desacordada. Mas a moça aqui já se apresentou, senhor, não? O senhor seria quem? Eu sou Ernesto Fantini, às suas ordens. Parece médico. Pode confessar que o senhor é médico? Ai, meu Deus. Tudo que eu disser vai ser usado contra mim aqui. Eu sou um paciente como a senhora. Ainda bem, viu? Se eles acharem que nós estamos aqui conspirando, sabe quando a gente vai tomar sol de novo aqui no pátio? Nunca. O seu medo me deixa apavorada, dona Alzira. Estamos numa prisão vigiados 24 horas. Não, eles tratam a gente com carinho, com respeito. Mas a disciplina é como se fosse uma prisão. Eu não vejo por quê. Os pacientes aqui não me parecem perigosos. Ah, meu senhor. Aí já não posso pôr a mão no fogo por ninguém. Eu posso responder por mim, né? Sou uma pacata dona de casa da Climação, em São Paulo. Nós também somos de São Paulo. É. Quando eu acordei neste hospital, achei que estava num sanatório. Mas depois mudei de ideia, né? Que de louca não tenho nada. A senhora parece uma pessoa muito saudável. Eu não entendo por que a administração ainda não lhe deu alta. Não, é sempre a mesma resposta. Quando chegar o dia certo, é a senhora quem decide se quer ficar, se quer ir embora. Mas como assim? É o paciente quem decide se fica ou sai daqui, não o médico? Foi o que eu pensei. Mas ainda insisti, não é? Que enxeridos não são bem vistos por aqui. A senhora já saiu daqui? Já atravessou as portas desse muro? Já saí. Eles me deram permissão para sair com duas amigas. É uma cidade limpa, organizada. Eu soube que tem 100 mil habitantes e que a administração pública é de primeira. E a senhora conheceu alguém lá fora? Sim. Uma família que eram amigos dessas duas amigas que foram comigo estavam felizes aguardando a chegada de uma senhora que vinha da terra. De onde? Eu fiz essa mesma expressão aí que o senhor fez.
Eu perguntei se Terra era alguma cidade. Na maior naturalidade, me disseram que não. Que era mesmo do planeta Terra que essa senhora ia chegar. Que horror, Ernesto. Você tem razão. Isso aqui é um sanatório. Não é um sanatório. Fomos abandonados aqui pelas nossas famílias. Antes fosse. É pior? Eu tô vendo que a moça não sabe de nada. E o senhor, seu Ernesto? Não sei de nada. Alguém me disse que nós não somos mais habitantes da Terra. Que nós estamos todos mortos. Ah, com licença. Por favor, dona Isa, será que a senhora pode me informar como é que está a dona Evelina Serpa? Sedada por ordem do médico. Ah, e por quanto tempo? 2 ou 3 dias. Dona Evelina é muito impressionável. Qualquer lembrança fez muito mal a ela. Desculpe, mas não foi lembrança. Foi uma informação que... Que informação, senhor Ernesto? Eu queria dizer outra coisa. Ah. Muito obrigado. Perdeu uma boa oportunidade, senhor Ernesto. Podia ter feito a grande pergunta à enfermeira. Por que não fez? Me desculpe, mas eu conheço a senhora. Senhora Tamburini. Muito prazer. Mas qual é o seu interesse na minha conversa com a enfermeira? Alzira Campos me pediu que procurasse o senhor. Ela não se perdoa pelo transtorno que causou a senhora Evelina. Diga a ela para não ficar preocupada. Está tudo bem. Está tudo bem. Alzira é minha amiga. É uma pessoa muito simples, mas não mentirosa, senhor Ernesto. A senhora também acredita que nós estamos todos mortos? Eu diria que a leveza do meu corpo, as ideias que fluem como água na fonte, os sons que viram imagens, os perfumes que nunca havia sentido, o silêncio que me leva a Deus. Isto tudo me diz que eu estou viva como nunca estive. Mas com certeza, numa outra dimensão. A dona Tamburini é uma senhora culta, sensata. Ela confirma tudo o que a dona Alzira disse. Mas eu também me sinto mais leve, com os pensamentos fluindo. Mas eu acho que é tudo por conta dessa medicação que aplicam na gente. Ernesto, olha isso aqui. É duro, é sólido, é pedra. É verdade, é sólido mesmo. Então, que mundo espiritual é este aqui? É, se tudo o que conhecemos existe aqui neste lugar. É, eu não entendo mesmo. Talvez seja uma grande alucinação. Tá bom, admitindo que estamos mortos. Cadê nossos amigos? Os nossos parentes que morreram antes da gente? Pode ser que eles estejam nos vendo, nos ouvindo. Nós é que não temos condições de vê-los e ouvi-los. Isto aqui, Ernesto, é um hospício. É? E quem paga esta conta? O planeta Terra percorre o espaço numa órbita em torno do Sol. É como se fosse uma gigantesca nave interplanetária levando bilhões de passageiros, as pessoas encarnadas. A ciência progride, desvenda o universo e lança desafios novos à investigação do homem. Hoje, qualquer estudante de ciência sabe que matéria é luz coagulada. O ser humano na face do planeta não passa de inquilino do próprio corpo. A vida física é tarefa de aperfeiçoamento para o espírito. Ele renasce na carne quantas vezes sejam necessárias para o seu crescimento moral. E na dureza das provas que poderá ser chamado a enfrentar, antes e acima do princípio religioso de cada um, é a fé que o sustenta. Seja o homem varrido da face da terra por guerras devastadoras ou por outro motivo de tempo de paz, quando retorna a luz do Espírito, é a A reunião terminou confusa, não, professor? Demora até que aceitem a verdade sem barulho. Aceitem a verdade sem barulho? Já faz alguns dias que vocês dois despertaram no hospital, é isso? Não querendo abusar da sua paciência, eu poderia lhe fazer uma pergunta. Eu só não garanto saber a resposta. Tenho minhas limitações. Bem, vai parecer coisa de doente mental, mas sabe o que ando falando pelos corredores e pelo pátio?
que nós já não somos mais de carne e osso. Somos mortos em recuperação. Fora do planeta Terra. Eu achei isso tudo uma grande loucura, uma grande bobagem. Eu cheguei a rir disso, mas a quantidade de gente que repete isso cresce a cada dia. Até a senhora Tamburini, que é uma pessoa muito culta e sensata, ela chega a afirmar que nós já atravessamos as fronteiras da morte como quem vara uma noite de sono. Por que o senhor me diz disso? Vocês acreditariam em mim se eu dissesse que não mais pisamos o planeta Terra, e sim um departamento da vida espiritual? Professor, eu não duvido da sua sabedoria, da sua integridade, mas isso é totalmente inverossímil. Evelina, sua dificuldade em aceitar os fatos vem das convicções religiosas que você trouxe da Terra. São dignas de respeito, mas têm validade limitada. Eu não sei, o Ernesto, mas eu não vou me convencer de que eu estou morta. E se existe um padre por aqui, eu gostaria de me confessar, por favor, como eu sempre faço. Todas as religiões da Terra têm representantes aqui. Alguns ainda fanáticos, aferrados a dogmas e preconceitos, mas esses estão confinados em áreas reservadas. A igreja aqui está positivamente renovada. Se você falar com o padre, ele vai encaminhar você para um instituto de psiquiatria protetora. Como? Tratamento psiquiátrico? Vamos chamar de auxílio psiquiátrico. Estamos num lugar intermediário, entre planos inferiores e superiores. Não se pode ficar sem assistência. Então isso parece muito bom para mim, se estamos mortos. Esse se quer dizer que vocês me acham um contador de lorota. Mas isso é questão de tempo. Com todo respeito ao senhor Ribas, o senhor não vai repetir a história de que estamos mortos. Já tentaram convencer a humanidade que uma mentira repetida 1000 vezes torna-se verdade. Você concorda com isso, Ernesto? Não. Uma mentira será sempre uma mentira. Segundo esse princípio, uma verdade repetida 1000 vezes torna-se mentira. E como o senhor explica a minha rejeição? Você mesma vai explicar, Evelina. Cuidamos aqui justamente dos problemas morais que vêm na bagagem dos que aqui chegam. Seus depoimentos serão filmados e eu espero que concordem. Sua privacidade será mantida rigorosamente. Vou ouvir e gravar o depoimento de cada um. A filmar vai nos causar constrangimento, Sr. Ribas. Não pode haver constrangimento numa declaração honesta. Quando você se confessava com o vigário da sua paróquia, não sentia depois a alma lavada? A diferença é que aqui o banho é mais profundo. Que depoimento o senhor espera de mim? O que eu aprendi na minha religião não tem nada a ver com essa suposta verdade que todos aqui querem me impor. Evelina, apoiar-se na religião é uma coisa. Viver a experiência religiosa é outra, completamente diferente. Como eu fui a todas as novenas, eu fui a todos os rituais litúrgicos, eu cantei no coral da igreja todos os hinos, eu sei de cor, todas as preces. Mas você acreditou na essência dos ofícios religiosos que a sua igreja oferece a Deus, aos espíritos tão nobres que a sua igreja chama de santos? Sim, claro, é claro que sim. Eu acho que, claro, é evidente. É evidente que não, Evelina, ou você não estaria tão assombrada diante de tão cristalina verdade. Mas se eu voltei ao mundo espiritual, por que eu não me lembro da última vez que eu estive aqui como espírito, antes da minha última encarnação? Quando reencarna, o espírito leva para a Terra um propósito. Pode ser uma tarefa assumida espontaneamente, ou que ele tenha sido obrigado a assumir. Mas e o que a gente foi antes, em outras supostas vidas? Fica para sempre fora da nossa memória? Não, isso é uma espécie de amnésia temporária. Eu aqui continuo sendo a mesma pessoa, Ernesto Fantini,
que fui na minha última encarnação? Exatamente a mesma. Estamos num estágio entre a vida física e a espiritualidade superior. E qual seria a finalidade de estarmos aqui, instrutor Ribas? Aperfeiçoamento pessoal. Do berço ao túmulo, do túmulo ao berço, e assim sucessivamente, enquanto for necessário. Eu estive lendo alguns livros de pessoas cultas que, depois de mortas, atravessaram anos e anos atormentadas em regiões inferiores. Junte uma multidão de perturbados com desajustes graves. Se você puder ver esses jardins através dos olhos deles, você vai ver que no íntimo deles existem conflitos terríveis. Os jardins dos sanatórios são belos, belíssimos para o visitante. Para o desequilibrado, este cenário pode ser uma paisagem de pesadelo. Eu tinha 2 anos quando meu pai morreu. E a minha mãe nunca me contou a verdade sobre a morte dele. Eu matei um amigo há 20 e tantos anos e nunca mais tive paz. Matei porque ele assediava minha mulher. Matar o meu amigo traidor virou uma questão de honra. 2 rapazes, o Túlio Mancini e o Caio Serpa, queriam me namorar. Eu era jovem, bonita e irresponsável. Prometi fidelidade ao Caio e ao Túlio ao mesmo tempo. Foi numa caçada a codornas. Atirei no falso amigo sem sentir o menor remorso. Me escondi nas folhagens. Para todos os efeitos, foi aceita a versão do tiro acidental. E escapei da justiça. Escapei da justiça dos homens. Mas a justiça divina me cobra contas dia e noite. O Túlio tentou suicídio, mas sobreviveu. E esse gesto extremo dele foi para mim uma grande prova de amor. Eu era noiva do Caio e eu ia pedir a ele que me liberasse do compromisso, porque a minha vontade era de correr para os braços do Túlio. Para mim, ele era o grande amor da minha vida. Eu estou sendo recebido aqui como se fosse um homem de bem, mas eu não mereço, senhor Ribas. Eu sou um criminoso. Mas não deu tempo. Dessa vez o Túlio conseguiu. Deu um tiro no próprio coração. Reatei o meu noivado com o Caio e logo nos casamos. Eu e o Caio fomos felizes durante alguns meses. Até que eu engravidei e perdi o bebê. E a frustração do meu marido pela minha incapacidade de ser mãe foi doentia. Foi aí que surgiu a doença, que eu tento curar até hoje e que serviu de pretexto para o Caio se ligar a uma outra mulher. São postos avançados na região das sombras. Vamos visitar um deles. Há milhares de espíritos revoltados daquela área. E o que a gente vai fazer num lugar horrível desses? Periodicamente vamos até lá ver um casal de colaboradores nossos para realizar o evangelho no lar. E também resgatar espíritos rebeldes que resolvam aceitar tratamento. Tudo o que vocês estão vendo por aqui é construído por mentes enfermas. Imagens ilusórias, um amontoado sem nexo de fluidos condensados, fazem da região umbralina um estado anárquico. Eles são individualistas no pior sentido. Liberdade e libertinagem aqui não tem diferença. Ética, respeito, verdade, amor e disciplina são para eles palavras sem sentido. Zombam das caravanas de socorro, gritam no meio das trevas que são livres. Não sabem que só é livre aquele que respeita as leis de Deus. O Criador exige que as criaturas sejam livres para que escolham seus próprios caminhos. Tanto se pode evoluir pisando uma avenida de estrelas, quanto rastejando numa vereda de lama.
A opção se faz pelo livre-arbítrio, segundo o princípio de causa e efeito. Não tenho medo, não tenho medo. Olha a visitinha! Irmãos, se quiserem uma vida nova com Jesus, venham para o nosso lado! Túlio! Evelina! Quando eu vou poder ver o Túlio de novo? Quando ele tiver condições, Evelina. Por enquanto, ele está muito agressivo, perturbado. Mas por que ele se encontrava naquele bando de seres repulsivos? São irmãos nossos, em provas temporariamente difíceis, mas a seu tempo serão recuperados. A boa notícia é que Túlio ficará sob seus cuidados, Evelina. Mas como? Como não, não, eu... Eu não me sinto capaz. Eu não conseguiria, é impossível. Mas eu posso ajudá-la, Evelina. Não, não, eu não tenho preparo suficiente. Psicologia é uma das coisas que eu não domino. O Instituto tem uma ótima biblioteca à sua disposição. Estudem. E nas horas de folga, estudem mais. Você cometeu duas loucuras, Túlio. Fracassou com remédio e deu um tiro no coração. Eu tomei veneno e não deu certo, mas o tiro foi obra de um canalha que me achava um estorvo na vida dele. O descarado fingiu que tinha uma dúvida em direito internacional e apareceu no meu escritório. Eu comecei a procurar nos livros e não entendi quando ele passou a me provocar, a me humilhar. Idiota. Um imbecil. Disse que eu era covarde por ter tentado suicídio. E que minha covardia estava destruindo o amor que a namorada sentia por ele. E depois de me insultar, de me acabar durante um tempo, o assassino sacou da arma e me deu um tiro no peito. Só lembro do estampido. Meu corpo caindo no chão, a escuridão que se fez. Eu despertar num quarto de hospital. Não preciso nem dizer que o nome do assassino é Caio Serpa. Desde que acordei, eu só penso em encontrar esse verme, entregá-lo à polícia. Quero que ele apodreça na cadeia. Vamos, vamos. Você está passando bem? Não, eu vou ficar. Eu vou ficar. Eu preciso ficar, Ernesto. Me espere na outra sala, por favor. Por favor, Ernesto. Eu conheço bem esse rapaz. Eu me entendo com ele. Quem é?
Esse velho que anda pendurado em você, Evelina. Não seja grosseiro, Túlio. O Ernesto é um amigo meu e também quer te ajudar. A única ajuda que eu quero é a tua. Eu passei não sei por quanto tempo te esperando, te procurando. Agora que te encontrei, eu não divido você com homem nenhum, nem que seja seu pai. Que pena. Túlio Mancini não entendeu nada, não aproveitou nada. Não faça isso, Túlio. Não, a gente não tem mais nada um com o outro. Esse tempo acabou, acabou. Ele insiste em ver em você a mulher que ele quer possuir, custe o que custar. Antes você gostava, agora diz que tudo mudou. Um pouco tarde pra se envergonhar, não acha? Tô te reconhecendo, Túlio. Você era um cavalheiro, virou um cafajeste. As mulheres na Terra da Liberdade, onde eu vivo, gostam de mim assim, do jeito que eu sou. Não, não, eu estou casada, Túlio. Casada? Casada? Você tá brincando comigo? Ficou louca de vez, Evelina? Não, não, é verdade. Ele se recusa a ver em você amiga, querida, que só quer ajudá-lo a melhorar espiritualmente. Eu logo vi que aquele velho que você traz na coleira tem cara de marido arranjado. Não mesmo. É ele! A paixão mórbida se sobrepõe a tudo. Quem é o infeliz, Evelina? Aquele metido a santo que aparece com um bando de rezadores pra enganar o povo do nevoeiro? Pai! Eu me casei com o Caio. O Caio. Você se casou com o Caio, Evelina. Um assassino covarde que teve a coragem de atirar em mim sem nenhum motivo, Evelina. Você se rebaixou a esse ponto. Eu fui apaixonada por você, Tio. Eu fui apaixonada por você. Eu não sabia do crime quando eu me casei com o Caio. Vem cá. Não, não. Não, Túlio, não. Eu quero você, Evelina, vem cá. Eu te amo, Evelina. Você vai tentar convencê-lo a reencarnar. Uma nova experiência num corpo físico é o melhor que podemos fazer por ele agora. Evelina. Evelina. Estou com medo. Rever minha mulher e minha filha. Quantas surpresas que me esperam. Meu Deus. O instrutor Ribas disse que aconteça o que acontecer, devemos agir de acordo com a nossa nova realidade, Ernesto. Eu também me sinto egoísta e rancorosa demais ainda. Ai, que Deus me ajude e me dê força, porque vai ser uma grande prova. Senhora Evelina, senhor Ernesto, desembarque em 5 minutos na cidade de São Paulo. Sigam rigorosamente as instruções. De modo geral, não poderão ser vistos nem tocados pelas pessoas encarnadas. Esta visita à Terra foi especialmente autorizada para que revejam seus familiares. Dentro de exatamente 20 horas, devem retornar ao local do desembarque para nossa viagem de volta à colônia espiritual. Que tal? Eu tô bem? Eu quero estar bonita pro Caio. Lembre-se que seu marido não poderá te ver. Ele vai me ver. Ele vai me ver com os olhos da alma. Eu estarei aqui. Você é apaixonado pela memória da sua esposa, Caio? Não ficou chateado quando ela morreu? Não tem saudades?
Você não sente falta da Evelina? Ela tem vocação para conviver com o defunto. Vera, você sabe que Evelina já estava morta para mim muito antes do médico assinar o atestado de óbito dela. Pela fotografia, ela parece que tinha uma fisionomia doce, uns olhos tristes. Você quer me enganar que não se casou por amor? Primeiro, a paixão. E muitas vezes depois, o desinteresse. Sempre há um motivo para o desencanto. Qual foi o seu? Eu queria ser pai. Mas Evelina carregava alguma tara de família, sei lá. Vivia pelos cantos da casa, rezando, chorando. Quando ela perdeu o bebê, eu me dei conta da besteira que tinha feito. E aquele casamento estúpido ficou pesado demais pra mim. O jeito foi inventar viagens para estar com você. Então já posso sonhar com um lindo casamento e uma casa cheia de filhos? Aquela moça... Depende. De quê? É Vera Celina. Sua família é muito esquisita. A minha filha... A saúde da sua mãe não me encoraja. Nem um pouco. Aquelas manias... Aquelas crises horrorosas... Eu não sei. E seu pai? Eu só sei que morreu. Ele gostava de mim. Mas tinha ocupações demais e em casa era quase uma visita. Ele era honesto, nunca deixou faltar nada. Mas também nunca se sentou do meu lado para me ouvir. Eu era uma menina muito insegura, sempre muito só. Ela e seu pai viviam bem? Não, minha mãe não amava meu pai. Ela tinha desprezo por ele. Mas ela se esforçava para demonstrar o contrário. Pelo menos na frente dele. E ele percebia isso? Acho que não. Não era tão inteligente assim. Quando ele morreu, ela botou para fora todo o ódio que sentia. Juntou tudo que era disco, livro, roupas, fotografias dele. E fez uma fogueira no quintal. Não mandou rezar nem missa pela alma dele. E é essa a sogra que você me deseja? Você acha que eu vou me casar com você e vou carregar pelo resto da vida essa sogra louca? Não fale assim. Minha mãe é uma mulher infeliz. Precisa de amparo. Caio, ela não é má, porque ela fica se esgueirando pelas sombras, falando sozinha e dizendo que vê e ouve os mortos. Eu já falei, Vera. Meta essa velha num sanatório logo de uma vez, porque ela já aproveitou a vida dela o que pôde. Agora é nossa hora. Eu quero ir hoje mesmo pro casarão da fazenda. Eu não aguento mais esse negócio. Eu vou resolver esse problema hoje mesmo. Baixa o volume do rádio, Vera. Se a velha acorda, a gente vai ter uma noite horrível. Eu tô cansada. O assunto que você puxou lá em casa não me fez nenhum bem. O que você quer? Você quer que eu te deixe dormir? É isso que você tá me pedindo? Voltou, assassino covarde. Eu vivo aqui. Moro aqui. Sua mulher me pertence. Te
Desidério, eu imploro. Que isso, Ernesto? Perdeu a dignidade de homem, a vergonha? Ou pior, perdeu a coragem? Sim, porque é preciso coragem para atirar num amigo pelas costas. Achou que me matando me varria feito lixo de perto de tua mulher? Esqueceu que eu também tinha uma vida, um lar, uma esposa e uma filha que eu amava? Achou que eu queria tanto assim a sua mulher? Eu achava assim. Você e ela, os olhares eram diferentes, estranhos. Eu amava minha mulher. Eu me tornei um criminoso por amor. Eu fui exterminado, feito um cachorro louco. Espera o que de mim, seu cretino matador? Que eu beije sua mão e o perdoe para sempre? Em nome de Deus. O acerto é comigo, não é com Deus. É hora do ajuste de contas. 7 palmos de terra em cima de nós dois não mudam nada. Fomos enterrados e esquecidos pelos chamados vivos. Mas eu continuo credor e você devedor. Canalha asqueroso. Você achava que eu queria tanto assim a sua mulher? Podia ter me afastado de outro jeito. Éramos amigos e você sabia que eu era um descabeçado. Só comecei a olhar para sua mulher porque ela me incentivava. Mas era só você me chamar para uma conversa franca de amigo para amigo que eu saberia me pôr no meu lugar. Ao invés disso, você resolveu me abater no meio do mato como se eu fosse uma cobra venenosa. Eu me arrependo amargamente. O único culpado sou eu. Não, não é. Até para ser culpado, você é um incompetente. Nem nisso conseguiu ser o único. Por quê? Você só serviu para dar ideia e criar o modelo do crime. Foi outro assassino que se aproveitou da sua maldade e da sua péssima pontaria para acabar com a minha vida. O destino me colocou na mão de 2 carrascos. 2. Você disparou contra mim para me afastar da sua mulher. O canalha do Amâncio viu que você errou e me acertou em seguida para se apoderar da minha mulher. Ai, amigos assim, nem no inferno eu conseguiria melhores. Quando me descobri vivo depois da morte, corri para minha casa para ver minha mulher e minha filha. E sabe o que eu vi? O Amâncio, aboletado na minha poltrona predileta como novo chefe da casa, novo marido da minha mulher viúva e novo pai da minha filhinha órfã. Saí alucinado, queria desforra. Vaguei pelas trevas não sei por quanto tempo. Aí eu recebi o chamado silencioso da Elisa, sua mulher. Atendi rápido e fui me ajustando a ela como pé ao sapato, deixando crescer meu amor por essa mulher, a última criatura da terra que ainda me guardava na memória e no coração. Porque você, para fugir da consciência, viajava o tempo todo e dizia que era a negócios. Como marido e como pai, um fracassado ausente. Nunca se preocupou com os problemas da sua mulher e da sua filha. Uma envelheceu gemendo e a outra cresceu chorando. Você é patético, Ernesto Fantini, patético. Cometeu um crime pela metade e ficou com a culpa inteira. E aparece agora aqui para quê? Colher um amor que não plantou? Cobrar satisfações? E quanto à sua mulher e à sua filha, Desidério, como é que elas estão? Minha filha casou-se com outro canalha, igual ou pior que o padrasto. Morreu infeliz, pobrezinha. Desprezada pelo marido safado que há muito tempo já era amante de uma outra mulher. Quer ver o cafajeste que foi casado com a minha filha Evelina? Ele tá aqui no quarto ao lado com a amante. Ah, que é a sua filha, Vera Celina. A Evelina é sua filha?
De onde saiu? Fugiu do inferno para me atormentar? Fora daqui! Assassino! Tinhoso! Eu não quero ver a sua cara na minha frente! Meu verdadeiro amor é o Dedé! Ele é o meu homem, homem de verdade. Ele me faz vibrar como você nunca chegou nem perto. Nem perto. Seu arremedo de homem. Sempre te bem. Fora daqui. Fora daqui. Fora daqui! Fora daqui! Fora daqui! Fora daqui! Fora! Fora! É o seu pai, minha filha! É o seu pai! O infeliz veio das trevas pra me enlouquecer! Ele veio das trevas pra me enlouquecer! Acorrega no meio! Para de falar sozinha, dona Elisa! Não tem ninguém aqui! Assassino! Tá falando com quem? Assassino! Não permita que faça isso. Eu não aguento mais, Vera! Eu não aguento mais, velha demente, falando sozinha! Aqui! Fora! Fora! E eu vou tomar conta dos negócios. Você não vai me ajudar a segurar sua fora! Mãe. Minha você filha! Vai, não, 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 seu pai, minha filha! Pega de sua filha! Cala sua boca! Seu pai, infeliz! Sai daqui! Infeliz! Cala sua boca! O seu pai, apesar de já estar casado e você já ter nascido, ele frequentava muito a minha casa. Com o tempo, eu fui percebendo que ele estava interessado na minha mulher. Eu convidei o seu pai para uma caçada de codornas. E levei o nosso amigo Amâncio para não levantar suspeitas. O meu plano era matar o seu pai. Matar como se fosse um tiro acidental. E o Amâncio, não sabendo de nada, ele iria confirmar que foi um acidente para a polícia. Mas só que eu não percebi. O segundo tiro que veio depois do tiro que eu dei. Amâncio atirou no meu pai também? Mas por que ele fez isso? Livrar-se do seu pai para apossar-se de Brígida, da sua mãe. Eu nunca soube disso, nunca. Hoje que eu soube dessa tragédia que se abateu sobre as nossas famílias. O tiro que matou seu pai foi do Amâncio. Mas eu tive a mesma intenção que ele. Em outro momento da minha vida, Ernesto, eu ia odiar você por isso. O que é que você está fazendo da sua vida, Caio? O que é que eu estou fazendo da minha vida? O que é que eu fiz de bom até hoje? A idade vem chegando. E esse dinheiro todo que eu ganho com tanta facilidade. Como advogado, nunca defendi quem não pudesse pagar um alto preço. Em questões de amizade, um fracasso. Eu matei meu melhor amigo. Como marido, traí a minha mulher e não consegui.
consegui ser bom pra ela nem quando ela ficou doente. Agora essa história da nova sogra louca, que eu sempre tratei muito mal. Mas por quê? Por que eu estou pensando nisso tudo agora? Eu nunca fui assim. Eu quero continuar a ser como eu sempre fui. O que é que está acontecendo comigo? Pense no compromisso, na responsabilidade que assumiu, Caio. Está na hora de legalizar sua união com a Vera. Ela sempre se dedicou a você, de corpo e alma. Ela confiou em você. Por que você não se casa com ela? Eu nunca levei a sério essa história de me casar com Vera. Eu disse que me casaria com ela. Mas eu quero manter a situação por algum tempo. Pensar um pouco mais. O primeiro casamento foi uma péssima experiência. Eu vou repetir a dose agora. Eu quero liberdade. Levar a vida como eu sempre levei. Do meu jeito. Como eu gosto. Se não der certo, dou-lhe um chute, boto pra fora de casa. Pronto. Além do mais, a Vera não é flor que se cheire. A rapaziada comentava. Quem você pensa que é pra julgar essa moça, Caio? Acha que tem moral pra isso? Condenando em vez de corrigir os erros de conduta da Vera, fez dela sua amante sem compromisso nenhum. Só pra desfrutar. Depois, quando se cansasse, botava a mulher pra fora de casa com um pontapé. Acusa, sentencia, executa a vítima que só tá com você por amor. E uma mulher só tolera e vive com um homem como você, Caio, por amor. Nenhuma força no mundo faria esse milagre, só o amor. E é preciso muito amor para humilhar a própria mãe como a Vera fez. Mas talvez você... Você só entenda isso quando for um velho bem rico. Bem rico e bem solitário. Quando você precisar de coisas que o dinheiro não pode comprar. Quando você perceber que desprezou e jogou no lixo a grande oportunidade que você tinha de se tornar um ser humano melhor. Você me deixou sozinha, Leandro. Quando voltarmos para São Paulo, eu quero que você procure a melhor estilista da cidade. Para quê? Para mandar fazer o seu vestido de noiva. Quero que seja lindo e o mais caro que tiver. E que ela desenhe o mais rápido possível. Tão linda a música, meu amor. Por que parou? Não sei. De repente me deu uma saudade da minha filhinha. Minha Evelina. Tão querida. 2 anos. Já faz todo esse tempo que ela se foi para sempre. Por que eu não fui antes, meu bom Deus? Por quê? Ah, não, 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 não. Isso não é bom para sua saúde, meu amor. Você tem que se conformar, o passado não volta. Eu acredito numa outra vida depois dessa. E quem se ama, se reencontra num outro mundo. Olha, meu amor.
Eu até respeito a opinião desses filósofos que acham isso, mas... nada se conhece sobre os mortos, a não ser a certidão de óbito. Mãezinha, a senhora tem que ajudar o meu pai. Ele se tornou um espírito sem paz, obcecado por vingança. Por que não dar a ele uma nova oportunidade? A senhora e meu padrasto vivem tão sozinhos aqui, neste casarão, com tanto conforto, não é? Por que não adotar uma criança, hein, mãezinha? Um filho de coração. Que presente mais valioso vocês poderiam dar ao meu sofrido pai do que uma nova vida? Hein, mãezinha? Uma outra coisa me ocorreu. Nós estamos virando um casal de velhos solitários e egoístas. E nós não vamos ter forças para administrar nossos bens por muito tempo. E já está mais do que na hora de você encontrar um sucessor. Um jovem forte, inteligente, que dê continuidade ao que você construiu. Eu estou falando de adotarmos um filho. Ai, que ideia, Brígida. Eu não estou mais na idade de passar as noites fazendo mamadeira para criança. Eu estou falando sério. Adotar uma criança? Muito bem. Então que seja um menino, que esteja aqui logo ao nascer, que os verdadeiros pais não me criem problemas e que chore pouco. Ah, e que a senhora não me venha reclamar da trabalheira. Combinado? A missão não é tão simples como parece. Muita água vai rolar debaixo da ponte até você, Ernesto, arrancar de Desidério essa obsessão pela vingança. O mesmo acontece com a Evelina em relação ao Túlio Mancini. E quanto à minha esposa, Elisa? A vida de Elisa na Terra está no fim. Dentro de poucos dias, ela estará de volta à pátria espiritual. Para nós, Elisa é um médium de altíssima sensibilidade. Já para Caio e Vera, Elisa é um caso de senilidade precoce. Caio Serpa é agora procurador de sua mulher e de sua filha com plenos poderes. Os terrenos em Santos, apartamentos de aluguel em São Paulo, a casa no Guarujá e até mesmo a residência na Vila Mariana estão sendo vendidos rapidamente. Deus, como ele pode fazer Não contente isso? Com o dinheiro embolsado, ele agora se apropriou também de suas joias, apólices e conta bancária. Um ladrão! Um canalha! Não se agride verbalmente um irmão só porque ele teve um comportamento infeliz. Caio Serpa é um filho de Deus, como nós. Ele tem o seu livre arbítrio, o direito de fazer suas escolhas. Ele pensa que está ganhando créditos, mas, na verdade, está contraindo dívidas como num empréstimo a longo prazo. Quando estiver de posse de todos os bens de Elisa e Vera, ele vai achar aquilo muito pouco. Ele vai querer mais, mais, sempre mais. A alucinação pelo dinheiro vai tomar conta do seu espírito. Na vida,
Caio será um escravo do dinheiro. Investindo, reinvestindo, comprando, revendendo, com lucros cada vez maiores, numa espiral de ganância sem fim. Nenhuma importância terão para ele as alegrias simples da vida, o amor, a família, crianças, afeto. Ele dará boas gargalhadas disso tudo. O que vamos fazer com esse crápulo? O que vamos fazer agora é orar por ele. Um destruidor de lares, como é que eu posso orar por ele? Daqui a uns 30 anos, mais ou menos, o nome dele vai constar de um atestado de óbito. Então, quem ficará com tudo? A lei decidirá. A lei de causa e efeito. O único amor que me interessa é o seu, Evelina. Vai ser assim por toda a eternidade. Mesmo que o esquecimento me force a ser outra pessoa, eu vou levar sempre no meu subconsciente a certeza de um dia reencontrar você. Seja feliz, Túlio. Sei que não vou morrer e sim viver. Só não sei o que está reservado para mim. Mas seja lá como for, querida filha, eu quero que saiba que só concordei porque foi um pedido seu. Ernesto Fantini jamais me dobraria. Dedé, o nosso futebol no largo da igreja, lembra-se? Nós éramos meninos. Se o passado não fugisse da memória dessa nova vida, eu lhe pediria que guardasse na lembrança esse tempo. Nós éramos amigos. Amigos. O ventre que vai me abrigar? Qual será a primeira imagem quando eu abrir de novo os olhos para o mundo? A você, Evelina, eu peço perdão em nome da minha filha por tudo que ela te fez sofrer.
Ernesto. Quanto esforço para te aceitar ao menos como amigo. Elisa. Um dia talvez eu consiga. Eu sempre vou te amar. Mesmo sabendo que você sempre amou o Desidério. O encontro não será fácil para nenhum dos dois, mesmo reencarnado não sabendo quem foi e nem quem foi o outro. Sempre uma rejeição inconsciente pode acontecer. Eu nunca vi esse cara, mas não vou com a cara dele. Ele nunca me fez nada, mas eu não gosto dele. É isso. Bem, Desidério agora é Lúcio Terra. Tem 6 anos, é filho adotivo e razão de ser de Brígida e Amâncio. Quanto a Elisa, meu caro Fantini, ela tem hoje 2 anos, se chama Ana Flávia Serpa. Reencarnou como filha de Caio e Vera Celina. A minha Elisa, filha desse... Túlio Mancini também tem 6 anos e agora se chama Pedro. E recebeu de volta a vida que lhe foi ceifada pelo inimigo de ontem, hoje, seu pai. Parece irônico, não é? Mas a começar por vocês dois, todos os membros das duas famílias são comprometidos uns com os outros. Perante as leis divinas, há séculos, reciprocamente, vocês estão envolvidos com a provação. Um dos melhores atributos que o tempo confere ao homem é a paciência. O filho cresce, o homem envelhece, o entendimento floresce. E quando o entendimento está maduro, se transforma em amor. Aí, o passado triste desaparece com vergonha de si próprio. Então já deve estar sendo preparado uma nova reencarnação para nós, né? Não, senhora. A sua permanência aqui será muito longa. Precisamos aqui de bons trabalhadores. Sabe, senhor Ribas, eu estive pensando, eu e a Evelina, sobre se a gente... Ernesto. Você já foi bem mais objetivo. Não. Não há impedimento nenhum em que vocês se casem aqui. Elisa e Caio já dispensaram os dois de qualquer comprometimento afetivo. Casem-se e sejam felizes com as bênçãos da espiritualidade maior. Nunca te vi, sempre te amei. Como é que é? Ah, é o nome de um filme que eu tô procurando pra minha mãe. Ah, que pena.
Será que eles têm esse filme aqui? Não sei. Mas se eles não tiverem, eu vou até o fim do mundo procurar esse filme pra você. Como você chama? Ana Flávia. E você? Muito prazer. Lúcio. Terra. O quê? Lúcio Terra. E você, Ana Flávia de quê? Serpa. Serpa com terra. Combina. Desidério e Elisa vão realizar, enfim, o grande amor que a morte tentou impedir, mas conseguiu, no máximo, adiar. Thank you.